Bom dia. São 7 horas da manhã. Olhando minhas plantas. Esses últimos dias está tendo bastante sol e não tá chovendo. Aí tem que caprichar na regra. Vocês que gostam de acompanhar aí a rotina, dedinho no joinha. Vou mostrando para vocês aí o que vai acontecer hoje. Hoje é sexta-feira. Daqui a pouco tenho que levar meu marido para fisioterapia. Hoje ele tem retorno médico, fisioterapia. E eu vou levar ele. E enquanto ele faz a fisioterapia, nós vamos bater um bocado de perna e mostrar para vocês o dia, tá bom? Acabando de molhar aqui. A parte da frente eu só molho uma vez por dia, só de tarde, que lá não pega muito sol, sabe? Mas é à tarde mesmo, aqui não. Aqui pega sol da manhã, de quando o dia clareia até de noite, até 10 horas da noite tem sol no meu terraço. Perdendo couve, gente. Graças a Deus. As borboletinhas, as lagartinhas estão se alimentando. Tomatinha, ó. Madurando já. Estão vendo aqui? O reflexo do sol não me deixa ver o que que vocês estão vendo. Daqui para lá é jardim, daqui para cá é hortinha. Tem muita coisa não, porque dá muito trabalho e as borboletas não deixam em paz, fica colocando ovo. E aí eu fico agoniada de ver as lagartinhas comendo, mas deixa elas comer. Se precisar, é só pegar as folhinhas mais novinhas. Eu não deixo elas tomarem conta de tudo, não. O marido já tá lá dentro preparando o café da manhã. Ele gosta de tomar o café da manhã. Eu já tomei um cafezinho. Aí eu já vou sentar, já vou tomar um outro cafezinho. Eu vou me vestir. Vou colocar o lixo para fora. Hoje é sexta-feira, é dia de colocar lixo para fora. E é assim. Todo dia. Era dia de índio. Bom dia, povo. Vamos acordar. Colocar o lixo para fora, gente. Normalmente isso é função do meu marido, sabe? Colocar o lixo pra fora. Mas agora eu estou fazendo. Já tá aqui preparado. Aqui toda sexta-feira é dia de colocar o lixo pra fora. Eu nunca mostro, gente. Primeiro, porque quem faz isso é meu marido. E segundo, porque se a gente for mostrar cada coisa que é feita todos os dias aqui, ó, meu jardim, pra quem anda perguntando, ó. Sei que tá perdendo. Tenho mostrado bastante o jardim, tá? Ó, meu buganville vingou, ó, só não tá florido. A roseira começou a pipocar. Aqui. Ó, eu tenho mostrado bastante, sim.
É porque vocês não conseguem ver todos os vídeos, né, gente? É muito vídeo, né? Tá tudo pipocando de flores. Tem muita para lá escondida que não dá para ver tudo. Vamos entrar aqui. Vocês verem aqui. Olha aqui, ó. Tá vendo? Tem flor para todo lado aqui, ó. Ó, tudo escondido. Lá para dentro, aqui para dentro, ó. Tudo cheio de flor, ó. Vendo? Vamos levar o lixo para fora. Vocês sabem, né, que eu moro no morro. Tem uma escadaria ali, não dá para mostrar tudo. Não dá para segurar a câmera e ao mesmo tempo carregar dois sacos de lixo, tá? Ó. Ó a escadaria que tem que descer. Mete o dedo no joinha e segue o vlog. Viu como que o sistema é bruto? Minha academia de Ameia. Amélia. Vou ligar um pouquinho aqui, gente, a gotejadora. Tá vendo que não tem sol aqui essa hora, ó? Tá vendo? E tá lá, ó. Só de tarde que ele chega aqui. Então eu vou encharcar um pouco a terra aqui, porque como eu vou sair, eu não sei que hora que eu vou voltar para casa. Vou dar uma encharcadinha de uns 10 minutinhos. É gotejadora, tá vendo? Ela vai gotejando. Só para garantir, porque elas ficam sofridas quando o sol tá muito quente, porque eu não tô colocando sombreiro nelas. Esse ano eu não tô colocando sombreiro, porque todo ano eu coloco, mas é uma luta. E como, né, não tava tendo sol, nem pensei. Só tem um ali que é por causa da lata do lixo. Vocês já ouviram? Olha, gente, que coisa mais linda! Minha roseira carregada de rosa. Vocês já ouviram o ditado que diz encher linguiça? Pois é. É. Tô aprendendo. Tô aprendendo, amor. Tem que aprender, né? Porque senão, como é que faz? O marido tá ali, ó. Descendo as escadas. Sobe escada, desce escada, claro, não toda hora, né? Ele sai todo dia para dar uma caminhadinha, mas aí ele vai na rua de cima, que é um pouco menos de degraus. Mas graças a Deus, mais uma semana ele já vai poder voltar a dirigir, segundo o médico, 3 semanas. Ontem fez 2 semanas, quinta-feira, 3. Né, amor? Alô? Tudo bom? Tudo. Eu vou buscar o carro aqui, ele fica esperando ali que é mais fácil para ele entrar. E vocês vêm com a gente, tá? Agora ele vai para consulta médica e a fisioterapia é mais tarde. Aí enquanto ele faz a fisioterapia, eu fico lá na Cirila, tomando um cafezinho. Alguém perguntou assim: "Uai, você fala que lá na Suíça não tem ladrão, então para que que precisa de porta de garagem com código?" Ai, ai, tem umas perguntas que eu vou te falar, viu? Vocês já ouviram o ditado que diz que a ocasião faz o ladrão? Eu nunca falei que na Suíça não tem ladrão. Eu sempre disse que na Suíça tem problema como em todo lugar tem. Mas aqui as pessoas pensam 10 vezes antes de fazer alguma coisa, porque aqui não tem a impunidade. A chance de serem descobertos é de 80%, e aí serão punidos sim. E de um modo geral, né? Vamos ser realistas,
90% das coisas que acontecem, roubo, assalto a banco ou até a casas que estão fechadas para que as pessoas estão de férias, não são suíços, são estrangeiros de um modo geral, tá? Mas tem suíço ladrão, sim. Só que eu acho que até o suíço ladrão ele não é ladrão de galinha, não. Quando ele dá para ser ladrão, ele é um pouco mais vaidoso, creio eu, tá? Assim como no Brasil também, né? Os verdadeiros ladrões mesmo, eles não roubam galinha, não. Deixa eu ir lá buscar o meu boy. Ai, ai. Às vezes eu li uns comentários, e é gente que eu nunca conheço, tá? É sempre de gente. E tipo assim, o tom faz o som, sabe? Aquele comentário sarcástico. Ué, você não falou que na Suíça não tem ladrão? Então por que que precisa de garagem com porta, com código e tudo? Ai, ai. Aqui tem ladrões profissionais, tá, gente? Aqui na Suíça tem ladrões profissionais que saem das suas cidades, seus países, viajam a noite inteira para chegar aqui de manhã, assim, igual em Paris. Não vou nem entrar em detalhe de lugares, que é para não ficar, ai, nossa, xenofóbica. Ai, se erra sempre que se generaliza, que eu não tô generalizando, né? Mas é profissão deles, eles saem de lá no último trem da madrugada, vem para Paris, para Zurique, para bater carteira, tá? Tem assalto à mão armada, não. O dia inteiro e quando é a tardinha, bora pra casa, porque não é muito longe, né? Um país é coladinho no outro. Vamos lá. Já estamos aqui no consultório. O marido já tá lá dentro. Clínicazinha médica que tem aqui na minha cidadezinha, gente, ó. O pessoal mais antigo do canal já conhece. Esse é o reflexo da luz da janela. Então, eu vim aqui, né? Início da semana. Marcar um médico, né, pra ter um apoio médico, seguindo os conselhos do meu médico lá da outra cidade que eu morava. Mas aí a minha consulta é pro dia 19 de agosto, ou seja, um mês depois. Vai fazer o quê? Eu vou fazer check-up, né, meu check-up que eu faço todo ano. E eu não fiz ano passado, foi tanta correria, Brasil, tá. Acabei não fazendo, aí eu falei pra moça, né, que eu queria fazer meu check-up anual, porque eu tava preocupada que eu não tinha feito o ano passado. Aí ela, não, a senhora fez a última vez de 2022, tá bom assim, não precisa mais do que isso, não. Eu olhei pra cara, uma mocinha, tipo, 20 aninhos. Eu falei, não, eu tenho 55, quase 56 anos, o ideal é fazer check-up pelo menos uma vez por ano. Não tem nada disso. Tem nada disso. Aí eu falei, ai, nem pensei comigo, né? Não vou discutir, não. É sim, viu, gente? Depois de uma certa idade, o ideal é a gente fazer um check-up pelo menos uma vez por ano, tirar sangue, fazer hemograma, ver se tá tudo certo, se não tá tendo alguma alteração. A mulher que tem peito, né? Que eu não tenho, que eu sou mastectomizada, pra quem não sabe o que é isso. É a mulher que não tem, que perdeu, né, as mamas. O ideal é sim fazer um check-up, eletrocardiograma e tudo que você puder uma vez por ano, tá? Depois de uma certa idade, as coisas começam a acontecer assim, ó, de um minuto para o outro, tá? Então, o seguro morreu de velho. A gente paga, né? Não é de graça. Quando eu venho aqui, não é. Tem gente que fala assim, ah, no SUS é de graça. Nem o SUS é de graça, tá? São os contribuintes que pagam, que mantém as despesas do SUS. Aqui, além de tudo, além dos impostos que eu pago, que a gente paga, não tanto quanto vocês no Brasil, mas pagamos, o seguro de saúde aqui, o convênio médico, é extra, tá? É obrigatório. Só eu pago por volta de 500 a 550 francos por mês. Meu marido, na idade dele, já deve estar pagando uns 700 por mês. O Pedro paga por volta de 300 alguma coisa. É obrigatório, além dos impostos. Aí no Brasil, quem
usa o SUS, não tem que pagar extra, mas está pago nos impostos. Os contribuintes é que pagam, que banca tudo, né? O governo não dá nada para ninguém, nem na Suíça, nem no Japão, nem no Brasil, nem em lugar nenhum. São os contribuintes, tá? Então você aí que paga seus impostos direitinho, para você ter uma ideia, até um chiclete que você compra tá pagando imposto. Desculpa, mas quando eu escuto alguém falar que no SUS é tudo de graça, eu falo, meu Deus, não faça desserviço, não é de graça, os contribuintes pagam. Mete o dedo no joinha e segue, por favor. Desculpa, hoje eu tô meio rabugenta, nem preciso falar por quê, né? Mas faz parte. Vem aqui pra fora, gente, tomar um solinho. O marido já tá quase saindo, ele já tá fazendo exames, já colhendo material, né, para fazer exames. Conta das algumas alterações que deram no pré-operatório dele. Agora tá fazendo novos exames para ver como é que tá, né? Depois de medicado. Aqui é a escola primária. Aqui só vai até a sexta série. Depois sobem para outra cidadezinha aqui do lado, o Vise. Um parquinho bonitinho para as crianças brincarem. E é aberto, ó. Olha lá, o marido saiu. É aberto, não sei se vocês reparam, mas aqui é tudo aberto. As casas não tem muro, não tem grade, não tem nada. As escolas, ó, é tudo aberto. É perigoso? É perigoso se as crianças não forem instruídas e educadas, né? Mas eles já ensinam desde pequenininho, desde lá do jardim de infância, as crianças já são ensinadas, educadas. No jardim de infância, a polícia vai no jardim, pega as crianças, ensina atravessar a rua, esperar, faixa de pedestre, essas coisas. É a maior inclusão que pode existir, educação. Eu nem gravei, gente. Quando a gente voltou para casa do médico, porque eu entrei ao vivo, fiquei lá batendo papo com o povo um pouquinho ao vivo. Agora nós estamos indo para fisioterapia, que é em Schaffhausen. A gente vai ter que passar um pouquinho rapidinho ali na clínica médica de novo, porque ele vai receber um outro remedinho para pressão. Trocaram a medicação da pressão dele, que continua tendo alteração, não tanto quanto antes, mas ainda tá. E aí nós vamos para fisioterapia, que é em Schaffhausen. Aí eu vou encontrar a Cirila. Se ela estiver no café, enquanto ele faz a fisioterapia, eu fico com a Cirila um pouquinho no café. E aí eu já tô pronto, toda trabalhada no piriguetismo, que eu vou para casa da Luana, só que eu não vou dormir lá. Eu vou buscar a Luana, buscar a Sabrina e a Neném e a Amélia. Que a Sabrina falou assim: ah, tia, queria ir para aí, para piscina daí e tal, que aqui já enjoei, que não sei o quê, fazer uma coisa diferente com a Amélia, que a piscina lá é do lado de casa, né? Aí eu falei: tá, então à noite eu busco vocês. Aí eu passei aí um pouquinho e a gente vem. Eu não preciso dormir aí, porque meu marido, não que ele precise de mim, né, amor? Até a injeção que eu tinha que aplicar todas as noites nele, não precisa mais, porque. Hoje, na consulta médica, ele pediu para a médica trocar, tirar as injeções e dar um medicamento no lugar da injeção. Até porque, tadinha, a perna dele já não tem mais aonde furar. Tá lá, amor. A perna dele já não tem mais onde furar, coitado. E eu enfrentando, né, meu medo, né, gente? Meu pavor de agulha, porque, né, quando a água bate na bunda, a gente. É o que eu sempre falo há 11 anos. Todo mundo é capaz de qualquer coisa. Basta se ver a necessidade, né? E quem vai dar a injeção do meu marido? Essas 2 semanas era eu que estava dando. Agora, a partir de hoje, é medicamento, né, amor? Ainda bem, que aí eu não preciso, porque cada vez que eu tinha que dar a injeção nele, ó, eu de cá e ele de lá. Eu com medo de aplicar, porque eu tenho pânico de injeção. E ele com medo, porque ele também tem pânico, né? Vamos lá, mete o dedo no I joinha. know I'm sad too Adoro! Anos 80 na veia! Ai, ai, o marido já saiu da fisioterapia, já passamos na Cirila.
ao caminhão do lixo, desculpa. É, passei na Cirila, fiquei um tempinho lá com ela batendo papo. Agora a gente veio buscar uma comidinha asiática aqui, ó, pra comer. Na verdade eu nem quero, é só pro marido, eu não quero não. Nossa, tá quente demais. Eu comi sorvete, Apfeltasche do McDonald's. Só gordice. Menino, o pau tava comendo ali, o povo caindo na porrada no barzinho ali. Vou te contar, viu? Bebida é foda, né? O povo tudo chapado, brigando no meio da rua, igual pior do que criança brigando. Muito, muito feio, né, gente? Adoro artista de rua. Meu pai tocava isso aí, ó, sanfona. Meu pai, eu lembro do meu pai tocando sanfona. Ele e meu tio. Tio Figeno, irmão da minha mãe. Deus o tem, os dois, né? Os dois já não estão mais entre nós. Vamos pra casa, gente. Vou deixar meu marido em casa. Mas eu vou entrar um pouquinho, esperar da hora, porque esse horário tem muito trânsito, a menos que eu vá por dentro, pela Alemanha. Eu vou pensar aqui o que eu faço. Coloco o Didi no joinha aí. Eu vou parar com o vlog antes de ir, tá? Porque aí eu entro ao vivo lá da casa da Lully. Porque eu vou voltar hoje ainda com as meninas. Só que aí quando eu voltar já vai estar tarde pra postar o vídeo, tá? E também o vídeo tá ficando longo demais. Dia lindo! Dia lindo, dia lindo pra estar na piscina. E hoje nem se eu quisesse não poderia, porque o marido teve dois compromissos, um na parte da manhã e um na parte da tarde. Nossa, que dia lindo! Eu tô aqui pensando. Por agora, eu vou encarar um trânsito danado, porque vai dar 5 horas da tarde. Vai dar 5? Isso, vai dar 5. Se eu esperar o trânsito pelo menos melhorar, hoje é sexta-feira, não sei se esse trânsito melhora antes das 8, não. Se bem que na direção da Luana, eu acho que sim. Na direção contrária, não, porque o pessoal de lá vem pra Zurique, Gandaia e tal. Ai, que lindo. Tá... Não sei se vocês estão vendo. A águia lá, como é que é o nome? Gavião, um gavião. É... Ai, não sei o que que eu faço. Porque também se for pra ficar parada no trânsito, né, gente... Prefiro ficar parada em casa, esperar o horário de trânsito de pico passar. O marido já subiu, ó. Tá todo se sentindo. Não manca mais, graças a Deus. Eu tenho que usar a muleta ainda, mas dentro de casa a gente já vê que ele não manca mais. Meu pinheirinho morreu. Só a base dele que ainda tá verde. Olha só como que é a vida, gente. Ó, vocês me viram plantar. Esse pinheiro, esses pinheiros, vocês me viram plantar na altura da minha coxa, assim, eles eram. Agora, ó. Na verdade, mostrando assim, nem dá pra ver a realidade. Porque é tão... Ah... Ele deve estar com uns 3,5 metros, mais ou menos. Morreu dois, né? Esse aí, que tá só com a base verde, aquele lá, que não teve pra onde correr, ele morreu aí, mesmo. Gente, o que que o sol faz, ó? Tudo murcha, tá vendo? Eu vou ligar a mangueira e vou deixar ela gotejando um pouquinho. Aquela lá, não muito, porque ela tá meio que na sombra. Eu tenho que fazer alguma coisa, ó. Isso aqui é uma trepadeira, tá vendo? Fazer alguma coisa pra essa trepadeira fazer isso aqui, ó. Isso aqui é uma outra trepadeira, ó. Tá vendo? Agora as plantas ali, ó, ficam tudo felizinha. Não fica mais estorricada. E todo ano eu podo essa trepadeira, senão ela já estaria enorme. Mas é por que que eu podo? Porque não tem um pergolado para ela trepar, né? Eu vou ter que bolar alguma coisa. Vou ligar a gotejadora aqui, de uma vez, para ela ir gotejando aos pouquinhos. Foi, foi. Ela vai gotejando aos pouquinhos.
Vou deixar bem úmidozinho. Aqui, ó, tá vendo? Só que tem que tomar cuidado pra ela não ir nas flores, senão aí o sol com a... Ela não goteja, né? Ela esguicha. Isso. Não, não esguicha. Só goteja. Aí. Ai. Que judiação, gente. Ai, morro de dó de ver as plantas tudo murcha. As daqui não tá não, ó. Porque eu molhei bastante de manhã. E elas não estão. Eu vou começar a molhar de manhã lá na frente também. Mas não com a gotejadora. Com a esguicha. A langueira mesmo, normal. Eu me sujei toda, gente, de maquiagem. Que eu passei na Manu, olha. Toda suja. E aí eu fiquei colocando os batons aqui, ó. Porque esse batom meu, eu amo esse batom. Ele é da Maybelline, ele acabou. Ele tá... Eu acho que não dá pra usar mais nem duas vezes mais. Só que na Manu não tem essa cor. Ui, funciona. Olha aqui, tô toda suja, ó. Oi, toda borrada de maquiagem. Ai, vamos tomar um cafezinho e vamos ali pra fora. Dá um tibum na minha piscina de rica. A água tá até morna, 30 graus, gente. Hoje tá bem quente, tá vendo? As plantas daqui não tão murchas, porque molhei bem molhadinho de manhã. Mas as da frente eu quase nunca molho de manhã, mas vou ter que começar a molhar, porque o verão parece que agora chegou. Não tava molhando não, porque não tava precisando. Tava chovendo demais. Mas ontem elas ficaram daquele jeito, hoje de novo. Então eu vou começar a molhar lá também de manhã. Porque acabou a brincadeira de chuvarada. Agora, minha filha, tá calor, tá assim. Hoje tá fazendo 30, 30ão. Cafezinho. Ai, que vontade de colocar um biquininho e ir pra minha piscina de rica. Mas não posso, eu prometi que eu ia buscar a Sabrina e a Amélia. Que a Sabrina quer vir pra cá. E a Amélia, desde ontem, quem viu lá no Instagram, vocês viram? Vovó, vem pra piscina. A Sabrina falou, ah não tia, todo dia eu vou na piscina aqui com ela. Queria ir pra piscina daí. Eu falei, não, eu vou buscar vocês. Ela tem abonamento, a gente ajudou ela a fazer o abonamento. Pra ela poder rodar pra onde ela quiser na Suíça de trem, sabe? Mas eu quero sair um pouquinho também, sabe? Eu quero sair um pouquinho. Tô muito presa dentro de casa. Quando o sol tá vindo de lá pra cá, gente, eu faço assim. Eu faço assim, ó. Pra proteger minhas plantas. Mas lá não tem jeito, ó. As obrietas, tadinha. Só se eu baixasse bem o sombreiro, sabe? Mas se eu baixar muito o sombreiro, ó, o hibisco já começou a florir, tá vendo? Ele já começou, tem cheiro de nada, ele já começou a florir. Aí eu podei bastante ele, mas não adiantou. Se eu baixar o sombreiro, encosta no hibisco e ele começa a sentir, começa a ficar amarelado. Tem que molhar bem, ó, porque tá começando a amarelar as folhas. As obrietas, judiação, ó. Elas não gostam desse calorão, não. Olha aqui, a azaleia japonesa. Pegadinha, felizinha da vida e já cresceu bastante. Só não tá mais florindo, né? Que eu acho que não é mais época dela florir. Mas ela pegou... Essa aqui, então, tá super feliz aqui desde sempre. Aquela ali, ó. Ela tava sentidinha. Mas ela já se habituou aqui também, ó. Ó. Já habituou bem, ó. Já tem o quê? 3 meses que elas estão aqui. Se tivesse que morrer, já tinha morrido. Não morre no inverno, tá? Isso vai virar um arbusto, tipo o hibisco lá, ó. Bom, gente, ó, eu vou parar com esse vídeo. Porque eu não vou fazer nada demais agora. Eu vou sentar aqui, vou terminar de tomar meu cafezinho. Esperar da hora pra eu regar minhas plantas antes de ir pra casa da Luana. Aí, quando tiver faltando uns 15 minutinhos, eu rego tudo aqui rapidinho. A gotejadora lá na frente tá ligada. Eu já não preciso regar a parte de cima, porque a parte de cima não tem... Não bate sol muito lá, sabe? A única coisa que eu vou fazer aqui agora, tá bom? Vou comer minha apfeltasche, que eu comprei duas. Comi uma na cerilha, vou comer a outra agora. Eu amo apfeltasche.
Espero que vocês tenham gostado de ficar aí comigo uns minutinhos do meu dia longo. Eu não consigo gravar tudo, não gravei lá com a Cirila, que ela chegou, eu e meu marido já estávamos lá esperando ela. E aí a gente foi conversar, bater papo, colocar as fofocas em dia. Minha amiga linda que eu amo. Rir, brincar, falar sério. A mesma coisa que eu faço com vocês aqui no canal, tá? Vou comer minha... Apfeltasche. Se eu for traduzir para o português, é bolsa de maçã. É uma bolsinha, tá vendo? É tipo um pastel de maçã, tá? Um beijo. Não esquece de sempar o dedo no joinha. Eu desejo um final de semana maravilhoso para todos nós que merecemos. A gente se vê no próximo vídeo, tá? Quando eu estiver lá na Luana, se não tiver correria, vamos voltar para trás, eu entro ao vivo, tá bom? Mas eu já vou desejar desde já um final de semana abençoado para todos, todos nós que merecemos. Fui. Tchau, meus amores.